A Polícia Civil de São Paulo concluiu o inquérito que investiga a queda do avião na cidade de Ubatuba, que matou o piloto Paulo Segueto. Ele morava aqui em Goiás e trabalhava para uma família goiana que também estava no voo e sobreviveu à queda. O acidente aconteceu no dia 9 de janeiro. Apesar de finalizada e entregue à Polícia Federal, a investigação não aponta o que provocou o acidente. No entanto, a informação de que no momento chovia muito em Ubatuba e a pista estava molhada. De acordo com o documento, a extensão da pista é de 300 metros, menor do que o indicado para locais molhados. O CENIPA, que é um órgão federal ligado à Força Aérea Brasileira, também está investigando o caso.